Rapaziada, nesse vídeo aqui eu estarei dando um presente para o Fallen. Na verdade, eu só poderei dar para o professor daqui 7 dias, porém, hoje eu estarei montando esse presente com todo o meu carinho, eu estarei fazendo o meu melhor. Vai sair caro? Vai, mas de verdade, o resultado final valerá muito a pena e eu gostaria muito que o Fallen utilizasse esse meu presente durante o mês de Rio 2022, que começa no dia 31 agora de outubro. Mano, nossa, isso aqui tá muito louco, velho. Muito louco. Vocês vão gostar. Vem comigo que eu vou mostrar qual presente é esse, por que eu decidi dar esse presente pra ele. Eu vou montar tudo do zero, mano. Vocês vão adorar. Confia em mim. Ah, me ajudem a fazer esse vídeo chegar até o Fallen, mas, de antemão, eu já deixo claro que eu não quero que o Fallen assista esse vídeo ao vivo, em live, fazendo reação. Não, eu só quero que assista o vídeo em off mesmo, numa boa, para que ele entenda o porquê eu tenho escolhido essa skin com esses adesivos. Eu não quero que ele assista em live e indiretamente acabe me promovendo. E aí tem os meus patrocinadores nesse vídeo que não são patrocinadores dele. Enfim, é um presente de coração. Então manda esse vídeo pro Fallen, mas deixem claro que, mano, não é pra ele reagir, tá ligado? Tipo, não precisa. Eu não quero ganhar nada com isso. Quero só dar esse presente pra ele. Que, mano, nossa, vai ficar muito louco. Eu garanto. O Rian tem o inventário mais caro do Brasil. Avalie. Sejam bem-vindos a mais um vídeo aqui no canal Cachorro 337. Vamos lá, rapaziada, por onde eu começo? Há muito tempo eu queria dar um presente pro Fallen, mas não sabia exatamente o quê. Eu já pensei em dar uma faca, uma luva, até uma WP, o que não faria muito sentido, afinal ele tem, pô, aquela AWP sensacional que ele não troca por nada, não tem nem, né, sentido trocar. Porém, recentemente eu vi um vídeo do Lugin, onde ele fez a WP do Fallen Headline, porém versão AK-47, então ele pegou uma AK-47 Headline, colou os mesmos adesivos e, pô, achei aquilo sensacional. E aí, assistindo um compilado de jogadas do Fallen, mano, eu descobri o que eu precisava fazer. Nossa. Matei Xuxa, viu? Bike, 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 bike. Boa. Não vi ninguém, hein? Dois escada, mais uma escada. Mais uma escada e dois meio, eu acho. Então esse cara também. Cara, tô na... Tô dois fora. Que isso? Deixa eu fora. Fora, meu. Ah, como é que vai a confiança do jogador depois de um round desse, jacaré? Tô de volta, papai. Eu... A competição até então foi o MVP nesse mesmo mapa, não tem... Meu Deus, que bala do Fallen! Agora um default. Pushing! Where is this one? I saw him, Capitalizing, he's the big players off. They're running up on the long side. FNX fallen, both hitting shots. What? Oh my goodness, four kills scout in four seconds out of scout. Fallen, com certeza é, se não o maior, um dos maiores AWPs da história do CSGO. Porém, quem joga sabe que a AWP é cara, não é todo round que você tem ali uma disponível, né? 4.750 dólares para você comprar uma ali durante o round. Por isso, nos rounds forçados, ou então em rounds que você até teria dinheiro para comprar uma AK, por exemplo, ou uma M4A4, mas o Fallen, pela habilidade que ele tem com aquelas armas de scope, ele acaba optando por uma SSG-08. Nada mais, nada menos que a Scout. E o Fallen, rapaziada, joga e joga muito bem de Scout. Muito bem mesmo. Um dos melhores do mundo, eu diria. E ele possui, sim, algumas skins de Scout em seu inventário. Algumas bem legais, inclusive. Ele tem essa daqui, que é uma água escura, com mais de 10 mil kills e 3 adesivos dele. Ele também tem essa, que é uma souvenir, que foi dropada simplesmente na final do primeiro Major que ele venceu, na partida entre Nave e Luminosity Gaming. E o mais curioso, essa SG foi dropada em um round onde o Fallen foi o MVP, por isso eu tenho um adesivo ali dourado dele. Essas são as duas principais do seu inventário. E agora vocês podem até falar: pô, Dog, ele já tem uma Scout com 3 adesivos dele. Além disso, essa Scout já tem mais de 10 mil kills, mano. Ele não vai trocar, não tem nem porquê. O que que ele fará com essas 10 mil kills? Calma, galera, calma. Já já eu trago a solução. Nada contra essas skins que o Fallen tem, pelo contrário, são skins legais e especiais. Mas eu tive uma ideia e eu consegui pensar em algo surreal.
algo assim que é literalmente única no mundo. Não existe nada igual. A SSG dos sonhos, a SSG mais cara do CSGO, com adesivos que marcaram a carreira do Fallenzão. Bem, então para criar a SSG do Fallen, primeiro, eu preciso escolher uma skin de SSG. Opções não faltaram. Hoje no CSGO existem 41 skins para SSG e eu escolhi nada mais, nada menos que a mais cara do jogo. A SSG08 Stat Track Sangue na Água Factory New. Skin que é a mais barata e está sendo anunciada na Steam por R$1.800. Além de ser a skin mais cara do jogo, eu confesso também que é a minha skin de SSG predileta. É a que eu acho mais bonita, gosto muito dessa skin. Já tive uma por muito tempo, uma com Titan, vocês sabem. Então eu não escolhi só pelo preço. Embora eu ache que o Fallen mereça o melhor possível. Tudo do bom e do melhor, tá ligado? E essa é a melhor possível, a mais, enfim, insana. A mais valorizada. Literalmente a mais valorizada do mercado. Bem, fui atrás dessa SSG e descobri que tinha uma lá no CSGO.net por menos de $300. Então eu fiz um depósito, depositei pouquinho, mano. Depositei $72, mas utilizei o meu cupom pleno, cupom que dá 40% de bônus e aí foi uma loucura. Porque aí $72 se transformou em $100. Com $100 eu abri 4 caixas e Snipe, consegui uma faca, mano, foi loucura. Rapaziada, $100, pouca coisa, por quê? Primeiro que eu não quero demorar muito aqui e eu tenho um único objetivo, que é a SSG. Então eu depositei aqui $72, já tinha uma graninha no site. Use o cupom pleno, sorteio de 5 facas esse mês, 3 Butterflies Doppler e 2 M9s, então são 5 skins para 5 pessoas diferentes. Não deixe de utilizar o cupom pleno e preencher o formulário que tá na descrição, beleza? Eu vou gastar tudo aqui na caixa Easy Knife. Abri 4 de uma vez. Porque veja bem, a caixa possui 12 itens, desses 12, 10 são facas, então uma caixa que eu particularmente gosto bastante. Será que é fácil mesmo ganhar uma faca nela? Vamos descobrir. Vou abrir 4 de uma vez. Olha a Bowie como vem, papai. Caraca. Esqueça. Mano. Conseguimos a SSG com apenas $100, o que tá muito bom. Aquela Bowie realmente salvou. Agora vamos solicitar aqui a retirada da SSG. Torcer pra vir uma Factory New Stat Track. Caso venha uma Minimal Air Stat Track, tá tudo bem, não tem problema nenhum. Até porque, pra quem não tá ligado, essa SSG tem um float limitado. Não existe essa skin, por exemplo, com float 0.001. Caso existisse, eu pegaria uma, mas não é o caso, infelizmente. E ó, já chegou uma notificação. Olha como vem, olha como vem. Rapaziada, Factory New Stat Track. O cara tinha 14 kills aqui com ela, que agora serão zeradas. E vamos torcer pra no Major essa SSG aqui fazer muita, muita kill. Aqui, rapaziada, essa é a SSG, a mais cara do CSGO. Vou mostrar aqui pra vocês, ó. Olha o preço que foram vendidas as últimas. Só que eu tô com medo de uma paradinha só, que é desse Stat Track atrapalhar e acabar se sobrepondo sobre algum adesivo. Caraca, mano, será, velho? Só comprando o adesivo agora pra ver. Lembrando, guys, usem o cupom pleno e preencha o formulário, porque quem usar o cupom pleno esse mês concorre a 5 facas. Então não deixe de utilizar o cupom e preencher o formulário que tá na desk. Bem, com a Scout em mãos, faltam os adesivos. E aí, a brincadeira realmente ficou cara. Mas, do fundo do meu coração, valeu cada centavo, cara. Juro, cada centavo. Então vamos lá, rapaziada, começar aqui a compra dos adesivos. Lembrando que na skin cabem 4 adesivos. E o Fallen tem muita história. E eu preciso colocar essa história na Scout. Tem a fase da LG, tem a fase da SK, da MBR, da Liquid, agora da Imperial. A primeira coisa que eu fiz foi analisar aqui a AWP lendária do Fallen. E o que ele fez aqui em seu AWP? Ele colocou um adesivo da Imperial dourado no scope. Ali atrás, um adesivo da Liquid dourado, do Major que ele jogou pela Liquid. Tem um adesivo da SK e um adesivo da LG. Adesivos caros, inclusive. Ele deixou a MBR de fora. Por quê? Porque, como ele mesmo disse, em certo momento, ele teve que escolher entre o adesivo da Liquid e o adesivo da MBR. E ele acabou escolhendo o adesivo da Liquid, porque, segundo ele mesmo, na Liquid, ele saiu pelas portas da frente. Porém, rapaziada, não irei copiar 100% esses adesivos aqui, porque eu tô com uma ideia muito mais legal. Eu, particularmente, acho que nessa SSG em específico vai combinar muito mais. Eu vou mostrar pra vocês. Pra começar, um adesivo do Fallen brilhante, MLG Columbus 2016, que, pra quem não tá ligado, foi o primeiro Major que o Fallen foi campeão. Primeiro Major do Brasil, primeiro Major que o Fallen ganhou, né? Enfim, ele jogou muito. Dei um ligue no precinho do adesivo, mano, R$206. Mas, vamos lá, mano. Vamos lá, que no final o resultado irá valer a pena. Ó,
É o adesivo mais caro de assinatura dele desse Major. Peguei o brilhante, eu poderia ter pego o holográfico ou o comum, não. Peguei o brilhante porque o brilhante é realmente muito bonito. Vamos aproveitar já pra fazer o teste, mano. Ah, legal. Dá pra manter esse test track. Não vai atrapalhar, ó. Beleza, bacana. Sensacional. E esse adesivo, rapaziada, ele tem duplo significado. Primeiro, como eu já disse, foi o primeiro Major que o FalleN se saiu campeão. Segundo, pela LG, pela Luminosity. E a logo da Luminosity fica muito nítida aqui nesse adesivo, enfim. Com isso, eliminamos aquele adesivo da Luminosity, porque esse adesivo aqui também já representa essa org que, obviamente, foi essencial na carreira do FalleN. Vamos para o segundo adesivo dessa Scout. No caso, adesivo da SK Gaming. E aqui temos várias opções de adesivos da SK desde 2016 até 2018. Porém, obviamente, eu darei prioridade ao adesivo de 2016, porque foi o segundo Major daquele ano do FalleN, Coldzera, Fer, Taco, FNX, enfim. Major que eles venceram com a tag da SK. E mais um adesivinho caro, mano. R$176. É um adesivo muito bonito. Isso ninguém nega. Mas é caro, hein? Não funciona. Meu pai. E agora, Liquid, da Liquid, guys. Não tem como não ser o do Major Estocolmo 2021, que foi o Major que o FalleN jogou pela Liquid. Não tem como não ser. E aí, vamos pegar o dourado, que não tá tão caro, R$38, um Major recente, onde o drop do adesivo dourado foi facilitado pela Valve, por isso o preço mais baixo, enfim, compramos aqui. Agora, um ponto importante. Obviamente, eu estarei colocando aqui um adesivo da Imperial de Antuérpia 2022. Mas, obviamente, estamos muito próximos do lançamento dos adesivos do Major Rio. E aí, teremos o adesivo dourado da Imperial, porém, do Major Rio, que, obviamente, entrará no lugar desse. Então, sim, eu estarei gastando agora R$54. R$54 que depois serão jogados no lixo, pois, quando o adesivo dourado da Imperial for lançado, eu comprarei um, mandarei pro FalleNzão, e aí, ele terá a opção de fazer essa troca, porque, embora esse adesivo aqui seja do primeiro Major do FalleN pela Imperial, o Major do Rio, obviamente, pô, será muito mais importante, tá ligado? Independente dos resultados. Major no Rio, Major no Brasil, então, enfim. Adesivos comprados, hora de definir as posições. Então vamos lá, vou começar colando o adesivo da assinatura do FalleN aqui nessa região. É a região de maior destaque. O tom do azul do adesivo é semelhante ao tom do azul do tubarão. Então, enfim, vai muito bem aqui esse adesivo. Vamos aplicar. E aí a brincadeira começa, meus amigos. O adesivo da SK eu colocarei do lado, aqui na boca do tubarão. E assim como o FalleN fez em sua WP, os adesivos dourados nas pontas. Eu acho que fica muito legal. Eu não sei se eu coloco da Imperial aqui atrás ou aqui na frente, mano. Se pá que aqui na frente fica melhor. Ali atrás ele fica um pouco cortado. Aqui na frente vai ser o esquema, mano. Não tem como. É, isso mesmo. Nossa. E agora, o adesivo da Liquid aqui atrás. Vai cortar também, né? Mas enfim. Fazer o quê? Sinto muito. Nossa senhora. Gente, existe alguma skin de scout no mundo que mais represente FalleN do que essa daqui? Não tem, mano. Eu queria há muito tempo já dar um presente pro FalleN. Pensei em faca, pensei em luva. A caixa fizeram, porém, a Scout, na minha visão, foi disparadamente a melhor escolha que eu tive. Não tem como. Afinal, a Scout é a arma do FalleN Round forçado. Ele já fez muito milagre. Espero que faça muito mais agora no próximo Major. Ela vai dar sorte. Vou colocar um nome aqui, né, mano? Presente verdadeiro. Por que esse nome? Tem duplo sentido. Presente, verdadeiro. Afinal, presente faz alusão ao professor, que é como o FalleN é chamado. E o FalleN também é chamado de verdadeiro. Então aqui é presente, verdadeiro, com esse significado. Mas também porque isso daqui é um presente verdadeiro que eu tô dando pro FalleN de coração. Então vamos comprar aqui a tagzinha. Beleza. Ah, mano. Nossa, que sensacional, velho. Vamos fazer esse vídeo chegar no FalleN. Lembrando, ele não precisa assistir esse vídeo ao vivo exatamente para ele não achar que eu estou dando esse presente para ele, para que ele assista o meu vídeo ao vivo e aí eu acabe divulgando os patrocinadores em cima. Não. Quero só que ele assista esse vídeo. Veja o processo de criação, a ideia e o custo dessa Scout. E aí, vou mandar para ele. Por mim, eu mandava agora, porque eu tenho ele adicionado, né? Então, era só vir aqui e propor uma troca e pronto. Mas, eu acabei de pegar a skin, acabei de comprar os adesivos. Logo, a skin é trocável após 25 de outubro. O Major começa dia 31, ou seja, uma semana antes do Major, eu consigo enviar essa skin pra ele. Antes de ver dentro do jogo, vamos abrir essa caixa aqui pra ver o que vem. Vai aqui. Vai aqui. Ah. Que merda. Vamos ver a Scout, vai.
né? Eu sei que vocês irão comentar. Pô, Dog, será que ele vai trocar a SSG dele, que tem mais de 10 mil kills, por essa? Ele terá que pegar todas essas 10 mil kills de volta? Eu digo que não. Eu comprarei agora, junto da SSG, esse pacote com duas ferramentas de troca stat track. Que, pra quem não tá ligado, com isso daqui, ele conseguirá pegar cada uma daquelas 10 mil e poucas kills da outra scout e passar para essa daqui, sem perder nenhuma kill. Isso caso ele queira, mas eu acho que vai valer a pena. Alenzão, pô, tá muito louco, mano. Sério, tá muito louco. Então esse item ele fica trocável no dia 25 pra eu mandar pra ele. É muito simples de usar. Você clica aqui em abrir ferramentas de troca, seleciona as duas skins, faz a troca, enfim. É instantâneo. É isso, guys. Esse é o presente que nós... Eu sei que eu escolhi a skin, eu escolhi os adesivos, mas eu tenho certeza absoluta que todos vocês, ou a grande maioria, amaram o resultado final. Tudo tem um significado, né? Até a skin, ah, o que, que tem a ver tubarão, sangue e água com o Fallen? Mano, nada, mas eu acho que o Fallen merecia a skin mais cara, a skin mais hypada do CSGO. Eu sei que ele não faz questão nenhuma disso, né? Mas é um presente meu, é um presente nosso pra ele. E eu, pelo menos, quando eu vou dar um presente pra alguém, eu dou o melhor dentro do possível. E esse é o melhor que eu pude fazer. Achei que, mano, ficou sensacional. Putz, tô apaixonado, cara. Sério, acho que eu vou criar uma igual pra mim. Presente pra você, Fallenzão, dia 25 eu entrego. Se você quiser que eu entregue junto da Butterfly, mano, chama aí na Steam que eu entrego, óbvio. Queria ficar um pouco mais de tempo com ela. Queria comprá-la, né? Queria, enfim, efetuar essa compra pra que ela, sei lá, para que ela pudesse ser definitivamente minha. Gosto muito, juro. Mas se você quiser, eu mando de uma vez, enfim. Mas a Scout eu vou mandar, dia 25. E aí de você, se você não aceitar, Fallenzão. É um presente meu, é um presente de toda a comunidade pra você. E é isso, guys. Me digam aí nos comentários como que eu posso criar uma skin com algum significado para dar de presente pro Fer, pro Boltz, pro Vini, pro Cello. Ideias. Ideias nos comentários. Caso alguém dê uma ideia muito top e eu aprove, eu crio duas. Uma pra dar pro jogador da Imperial, outra eu dou pra pessoa que deu a ideia. Fechou? Mas tem que ser uma ideia braba. Tem que fazer sentido, tem que ficar legal. Né? E óbvio, não pode custar muito caro. Vai pedir pra fazer uma parada aí de 50 mil reais que não rola. E é isso aí, guys. Espero que vocês tenham gostado. Se inscreva no canal. Tenho o sonho de bater 1 milhão de inscritos. Todos os dias, 2 vídeos novos. Um às 14 e outro às 9 horas. E é isso aí, mano. Eu, Rian, vou ficando por aqui. Até o próximo vídeo no canal Cachorro 1337. Falou!